Ô, Ricardinho, dá um tom nessa guitarra, meu filho. Depois... Não, não, só mais um. Também não. Só meio tom, meu filho. Aí tá beleza. Simbora! Depois de uma briguinha da mulher e eu, fui perguntar se ela ainda me ama. Sabe o que foi que ela respondeu? Vai perguntar no posto Piranga. Mas sabe o que foi que ela respondeu? Vai perguntar no posto Piranga. Lasca! Ô, forrozão! Eu, forró! Quer saber mesmo, né? Vai perguntar no posto Piranga. Chegando lá, todo mundo vai dizer: é o forró, mastruz com leite. Depois de uma briguinha da mulher e eu, fui perguntar se ela ainda me ama. Sabe o que foi que ela respondeu? Vai perguntar no posto Piranga. Mas sabe o que foi que ela respondeu? Vai perguntar no posto Piranga. Abri uma cervejinha pra nós dois tomar. Botei um forrozinho pra nós dois dançar. Eu perguntei pra ela, quer dançar mais eu? Vai perguntar no posto Piranga. Mas eu perguntei pra ela, quer dançar mais eu? Vai perguntar no posto Piranga. Saí sem ela, vai pegar meu celular. A chave do carro e fui parar no bar. Ela ligou pra mim: onde é que tu tá, homem? Vai perguntar no posto Piranga. Onde foi que tu se escondeu dessa vez, rapaz? Vai perguntar no posto Piranga. Que forró é esse, né, do leite? Mas vem com essa resposta, safadinho, pra não me quebrar de pau, viu? É o forró mastruz com leite. Depois de uma briguinha da mulher e eu, fui perguntar se ela ainda me ama. Sabe o que foi que ela respondeu? Vai perguntar no posto Piranga. Mas sabe o que foi que ela respondeu? Vai perguntar no posto Piranga. Abri uma cervejinha pra nós dois tomar. Botei um forrozinho pra nós dois dançar. Eu perguntei pra ela, quer dançar mais eu? Vai perguntar no posto Piranga. Eu perguntei pra ela, quer dançar mais eu, mulher? Vai perguntar no posto Piranga. Saí sem ela, peguei meu celular. A chave do carro e fui parar no bar. Ela perguntou: onde tu se meteu, hein? Vai perguntar no posto Piranga. Tá querendo me enganar? Onde é que tu tá, hein? Vai perguntar no posto Piranga. Ô, mulher, eu tô ouvindo um som muito estranho aí, viu? Eu acho que é alguma interferência no seu celular. Tem voz de mulher aí perto de você. Quem é que tá mais tu aí, hein? Não, você tá enganada. Quer saber mesmo? Quero! Vá perguntar no posto Piranga.